falando um pro outro. E aí toda vez que a gente ela ia falar assim, troca, entendeu? Troca. Aí a gente vai. Trocar de novo. Ok, vamos lá? 1, 2, 3 e vamos lá. Homofobia. É só você tem que contar pra ele o que você tá falando. Você escreveu, entendeu? Você deu nada? Homofobia. Mas pega alguma coisa pra mim. Trocou! Calma, nem coisei. Coisou? Vem, Matheus! Preconceito machismo, igualdade, apoio e igualdade de gênero. Preconceito não te leva a nada e ninguém é perfeito. Liberdade, preconceito contra mulher. Já pode trocar! Respeito, pessoas lutando pelos mesmos direitos, todos juntos por um mundo com mais igualdade e que todos tenham opinião própria e livre-arbítrio. Trocou! Adorei essa ideia de trocar cabelo. Aí você Depois eu escrevo. Trocou! Olhinho fofinho. Eu achei legal. Gostei da segunda. Tchau, Matheus. Sofrimento e homofobia. Seja ele, seja ela, mas eu não sei nada. Direito, né? Por isso, Ei!